a bênção de um preto velho. Zifio, Sunsê não está sozinho. Aliás, nunca esteve. Já deveria saber disso. Seus guias estão sempre com Sunsê, por onde quer que Sunsê ande. Se Sunsê prestar atenção nos seus pensamentos, poderá ouvir bem suave a nossa voz te guiando. Deixa a espiritualidade guiar o seu caminho, meu Zifio. Queremos o seu bem. Não se sinta solitário, solitária. Somos muitos e temos um profundo sentimento bom por Sunsê. Se prestar atenção, poderá sentir o nosso carinho, o nosso colo e o nosso abraço. Sabemos tudo o que Sunsê passa. Conhecemos suas dores e suas dificuldades, mas também a sua força. Você é capaz de vencer mais essa batalha. A felicidade é possível, Zifio. Acredite e tenha fé. Confie em Sunsê mesmo e naqueles que seguem os seus passos, naqueles que os iluminam. Não deixe a tristeza fazer morada no seu coração. Nada é por acaso. Tudo tem um propósito, Zifio. Tudo vem para lhe fazer mais forte e mais próximo do Pai Maior. São provações que Sunsê irá passar, porém são necessárias para a sua evolução. Que Oxalá Deus o abençoe, Zifio, e lhe dê o conforto necessário em seu coração. Eu adorei a Santa Uai, seu app de vídeos curtos.